Começou a pegar do lado agora. Vai cair pra trás, Vitor. Não vai não. Até pegar fogo nas lenhas ali. Agora sim, ó. Tu viu, ó? É que tu viu que a gente tapou demais aqui. Os estralos. Ó, os estralos. Olha o que é o negócio lá. Durou muito. Mas é uma criança. É muito frio fazer isso, meu. Olha o que é, meu. Gostaram da minha ideia do Sonic Explosion? Um vagalumezinho lá no ar, ó. Um vagalumezinho. Ah, Tá filmando? sim, faz horas. Vai de trás, irmão. Tem muita foto, muita foto. Ele acha que pedaço de folha. Passa aqui, Tri. Nossa, ele vindo muito alto, velho. Cadê as brasas para eu passar por cima? Deu, filho, deu. Vai cara, ele levou um negócio, homem. Que massa. Viva São João! Olha lá, meu. Nossa, cara, tá muito frio, meu. Pegou a folha lá. Não, tem essas aqui da frente. Tem que derrubar elas, ó. Meu, olha, meu, tá muito frio, meu. Sim, não pega na folha. Fiz o quadradinho, ele fica com chaminé. Tem que pegar aquelas folhas e botar pra cima.